Estamos de volta com o Bora na tarde desta quarta-feira, hoje 12 de junho. Só se fala em amor, só se fala em namorado e não tem um órgão que represente mais a emoção, o amor do que o coração. E a gente realmente precisa ficar atento. Vamos falar sobre isso com o cardiologista Dr. Fernando Giordano. E primeiro quero agradecer a sua presença hoje aqui no Bora. Boa tarde, bem-vindo, Dr. Fernando. Muito obrigado, eu que agradeço o convite. Por que que quando a gente fala de amor, o primeiro, né? Ó, a gente até já faz assim, ó. É sinônimo de amor, de paixão, é o coração. Por que essa ligação tão direta, doutor Fernando? Diz a lenda, né, que quando estamos apaixonados ou temos aquela emoção, nosso coração responde com uma palpitação, com aquele batimento mais forte. E isso foi identificado como uma forma de amor, né? O coração batendo forte, uma forma de amor. Daí ficou aquele símbolozinho, o coração. Quer dizer que ninguém ama com o fígado, ninguém ama com o rim, ama com o coração. Com o coração, sim. Com o coração, sim. Aqui eu tô, inclusive, muito obrigada à nossa edição, à nossa produção que preparou. O que que acontece com o coração quando a gente sente fortes emoções, doutor? Bom, o coração, ele não é um órgão isolado. Ele tem várias ligações com vários sistemas. Quando nós sentimos um amor, uma emoção, nós temos liberação de hormônios, né? A gente tem uma ativação do sistema simpático que faz com que o coração fique mais acelerado, dispare. Isso é muito importante, né, para a nossa reação fisiológica do corpo. Agora, quando essa emoção é boa, em que ele dispara, tudo positivo para o nosso organismo. Tudo bem, é fisiológico, a gente diz, dentro da normalidade. Agora, quando essa emoção é uma sensação de tensão, é um nervosismo e é uma tristeza, ele também dispara, mas dispara de uma forma negativa. Então, quando a gente passa por um estresse, exatamente, um estresse, tem muita liberação de adrenalina, principalmente, que vai fazer com que a pressão suba, o coração dispare mais, mas nesse caso é mais maléfico, entendeu? Ele pode causar essa vasoconstrição e, além de tudo, lesão endotelial. O estresse já é um dos indicativos de alto risco cardiovascular. Pois é, aí hoje a gente só fala de amor, tá todo mundo apaixonado, ganhando presente, hoje tem jantar romântico, o coração vai ficar feliz, é tratar bem o coração. Com certeza. Mas infelizmente no nosso dia a dia nem tudo é flores, e aí a gente se depara com o estresse, com a tristeza, com a decepção. Como blindar o coração desses sentimentos que não são tão bons? Pois é, temos que saber que o estresse vai vir. Então a gente tem vários métodos, né? Atividade física, você ter vínculos afetivos bons faz bem. O hormônio da ocitocina, que é o hormônio do amor, ele faz com uma proteção cardiovascular, diminuindo a frequência cardíaca, né? Isso tudo é importante, porque o coração nosso é o nosso maior pertence. A gente tem que cuidar bem dele. E isso começa com a mente. Então você pensa coisas boas, aí Sim. você vai administrando, porque a vida não só tem sentimentos bons, não. A gente precisa saber conviver. Sim. E essa boa convivência com essa adversidade é que é proteção para o coração. Com certeza. Agora, quando a gente está feliz, quando a gente está amando, todo mundo fica muito bacana, aí o coração fica saudável. Mas também tem um coração que eu queria Sim. colocar aqui, por favor, o coração partido. Que, em indo para o linguajar de hoje das relações amorosas, é quando você se decepciona, é quando o amor vai embora, Sim. você fica triste, isso é o que significa o coração partido. Mas na cardiologia, isso também é uma doença que a gente precisa observar. Com certeza. É uma doença, síndrome do coração partido, é uma doença que existe realmente. Ela é uma cardiopatia induzida por estresse, tem um aumento excessivo de adrenalina, isso faz com que haja vasoconstrição, né? As artérias têm aquela... um fechamento excessivo, além de lesionar também o miocárdio. Ela simula muito o próprio infarto do miocárdio, tendo uma dor precordial, pode ter alterações eletrocardiográficas, de exames, de eco, e isso tem que ser investigado imediatamente para descartar que seja um infarto propriamente dito. Ou seja, ela é como se fosse um infarto, mas ela não tem as coronárias obstruídas. Mas por que você sente essa dor e o que leva uma pessoa a ter o coração partido? O que leva, geralmente, é um estresse excessivo, ou, por exemplo, um luto, né? Uma pessoa, um ente querido muito próximo morreu, uma decepção amorosa pode causar. Também? Também, porque é um estresse, né? A pessoa passou por um estresse muito grande. Então você tem aquele sentimento, aquela dor e o coração sente o quê? Sente. Aí começa a doer, como se fosse um infarto. Pode ter dor, pode ter sintomas de insuficiência cardíaca, que é dispneia, né? Uma falta de ar. Dor no peito, né? Então, isso são sintomas realmente que parecem um infarto, né? E é o diagnóstico diferencial. A pessoa vai ter que passar em atendimento médico, vai ter que ser solicitado os exames para realmente diferenciar. O bom dela é que ela, geralmente, ela tem um prognóstico bom. Ela é autolimitada, geralmente, ela
depois de um tempo o coração volta ao normal, a contratilidade do coração volta ao normal, mas isso primeiro tem que investigar, tomar medicações e depois também fazer um tratamento, né, também para evitar esse estresse, né, excessivo, estresse psicológico, vamos dizer. Tem um perfil do paciente que tende a ter o coração partido? Tem, doutor? Principalmente mulheres, né? Porque oh, as mulheres sofrem de amor de verdade. Mas isso é por uma questão hormonal também, né? Pós-menopausa, mulher de meia-idade, tem essas alterações hormonais e pode ser, é mais fácil acontecer isso em mulheres. Não que não ocorra em homens, mas ocorre mais em mulheres jovens de meia-idade. Mulheres jovens de meia-idade, na menopausa ou próxima da menopausa, isso. Você pode ter essa dor e, se independente daquele sentimento de decepção, tristeza, de perder alguém ou de algo ruim, esse coração partido pode acontecer independente dessa ocorrência? Pode ocorrer, principalmente, tem que ter um estresse, né? Porque é uma liberação... Ah, ele é provocado por um estresse. É uma liberação exatamente da adrenalina, né? De catecolaminas, que são hormônios liberados pelo estresse, excessivos naquela parte. E é uma doença aguda, né? Deixa bem claro isso. Geralmente, ela ocorre agudamente, ou seja, a pessoa tem aquela dor no peito, é bem repentina, tem que procurar o pronto-socorro, porque ela vai achar que é o infarto, propriamente dito, e ela é bem rápida, não é uma coisa tão arrastada, ela é uma doença rápida, de desenvolvimento bem rápido até a resolução do caso. Então é melhor procurar qual o exame que consegue diagnosticar o coração partido? Vários exames, começamos com eletrocardiograma, ecocardiograma, né, cateterismo cardíaco, quando a gente quer diferenciar mesmo. Não, se o cateterismo não tem, já é mais invasivo. Bem mais invasivo, mas muitas vezes precisa, porque a gente precisa ver como estão essas coronárias, se tem algumas alterações no eletro, no ecocardiograma, a gente precisa ver essas alterações. A ressonância magnética também é muito importante para ver como está o miocárdio, que é o músculo cardíaco, porque ela, como eu disse para você, ela causa alterações que podem ser reversíveis, mas tem alguns casos que a pessoa pode continuar com aquelas alterações de contratilidade. Mas quando a gente diz coração partido, tem alguma lesão no coração ou é só um sentido figurado? Não, pode ter uma lesão. Uma lesão que geralmente é reversível com o uso de medicações, etc. Mas ela pode permanecer se não for cuidado. Eu gostaria de falar da ocitocina, que inclusive é aquele sentimento bom, é aquela felicidade que você que fica vendo aquela mensagem do WhatsApp, é aquele post que a gente localizou, aquela mensagem do WhatsApp, aí diz que você está sorrindo, está apaixonado, aumenta a produção de ocitocina, o hormônio do amor, que reduz o estresse, promove o bem-estar e causa vasodilatação, que é quando o sangue flui. Sim. E o sangue corre direitinho nas veias e o coração bate de uma forma muito harmoniosa. Sim. Aí é a sintonia do amor. Sim, a ocitocina, ela é liberada, ela é do amor mesmo, porque ela é liberada muito em altas doses quando a mulher está tendo parto, quando a mulher está amamentando, quando a gente vai dar um abraço em um ente querido, quando a gente está apaixonado. Na relação sexual também? Sim, ela é? Sim, ela estimula o libido, ela é totalmente ligada a isso, entendeu? Então ela é realmente ligada ao amor. Então quando você fizer seu cartãozinho hoje, muito obrigado por liberar, né, a minha produção de ocitocina. Já está dando até ideia. É aquela pessoa que te deixa feliz. Exatamente. E tem um outro post também, olha, ajuda a prevenir isquemias e hipertensão. Gente, sim, ocitocina para todos nós. As emoções têm um impacto direto na saúde cardíaca, influenciando a pressão arterial, os batimentos cardíacos e até mesmo prevenindo o infarto. Então, boas emoções para todas nós, né, doutor Fernando? Com certeza, para todos. Muito obrigada, gostei, viu? Gente, eu não sabia que tinha. A gente já viu no linguajar, gente, fulano terminou com fulano está decepcionado, está com o coração partido. Pois saiba, existe uma doença coronariana chamada coração partido, que aí a gente precisa realmente se atentar e cuidar. Mas vamos cuidar do coração de uma forma geral e a gente pode cuidar hoje com um jantar romântico, sendo feliz, né, a dois, ou sozinha, porque o amor começa com você, não precisa ter ninguém para liberar a ocitocina. Você também pode proporcionar isso. Não pode ser feliz sozinho? Com certeza. Acho que primeiramente nós temos que nos amar, né? E depois tratar de amar dos próximos e fazer todo esse vínculo amoroso com nossas famílias, amigos. Isso faz parte. Isso faz bem para a saúde. E faz bem para o coração. Com certeza. Obrigada, doutor Fernando Giordano.